o sol estiver em teu jardim. Andei pelo casamento, esquecendo de cuidar do teu marido. E vai ter seu amor, e eu não acreditando nessa ideia. Tudo que podia ter não podia. Construir a nossa casa tão sonhada. Com aqueles reais mãos de morada. Mas isso não foi bastante pra você poder ficar.